Patrícia, eu tenho 13 anos e moro em Colíder, Mato Grosso. No projeto eu faço aula de dança, fotografia e tô começando no skate. Onça Pintada é cultura, é lazer, é alegria, é aprendizado, é disciplina. O objetivo principal do projeto é tirar as crianças das ruas e levar a elas cultura e educação. Através do skate a gente ensina não só manobras, mas valores de vida também. Com a chegada do Criança Esperança, a gente conseguiu contratar mais pessoas, comprar mais equipamento para as atividades, atender muito mais crianças. Em 27 anos, o Criança Esperança tem ajudado mais de 5 mil projetos como este. Vamos lá, doe o ano inteiro. Essa esperança é o que nos move. Criança Esperança, um projeto Rede Globo em parceria com a Unesco. Do Café. TV Rio Sul, vivendo com você todas as emoções. Uma iniciativa Rede Globo e do canal Futura. Não desista. CD Ludmilla Ferber. Canções inesquecíveis. Eu jamais vou morrer. Eu tô contando contigo. O poder da palavra de Deus. Eu vou, já tô. Músicas que transformam vidas na voz da pastora Ludmilla Ferber. Eu não tenho medo de fracassar. Eu não tenho medo de não vencer. CD Ludmilla Ferber, Canções Inesquecíveis. Você adora, a Som Livre toca. Aqui é o meu lugar. Te plantei meu canteiro, onde lancei a semente do meu sonho brasileiro. Diferente em cada canto que passo, em cada encontro que vejo, há um sorriso, há um abraço. Canta, minha gente, aqui mora meu coração. Vanguarda, aqui é o seu lugar. Arraial do Cabo reúne algumas das mais belas paisagens do Atlântico. Mas, para os mergulhadores, Arraial revela um tesouro todo especial. O fundo do mar, sua fauna marinha, faz a alegria dos fotógrafos subaquáticos. No estado do Rio de Janeiro, não deixe de conhecer e mergulhar nas águas claras e cristalinas de Arraial do Cabo. Nordeste do Pai. Alô Brasil, aqui tem educação. Um dos fatos mais impressionantes do aquecimento global é o derretimento do gelo na Antártica. Mas você sabe como isso nos afeta aqui no Brasil? A maior parte da água doce do planeta está nas geleiras, nos polos e nas montanhas. Muitos povos dependem dessas reservas que até pouco tempo tinham um ritmo próprio de renovação.
Mas o aumento da temperatura no planeta afetou esse equilíbrio e as geleiras estão diminuindo. O aquecimento global também pode alterar o regime de chuvas. No Brasil, pesquisas apontam para um aumento dos períodos de estiagem no Centro-Oeste, região que concentra as nascentes de alguns dos principais rios do país, tornando a distribuição de água pelas regiões brasileiras ainda mais desigual. Uma iniciativa Rede Globo e Canal Futuro.